Olá, pessoas da minha internet, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, como vocês já viram aí pela introdução, eu vim comentar sobre mais um lançamento da Obras Primas do Cinema que está entrando para minha coleção, tudo bom? Que é o primeiro filme da trilogia Rambo. E quando eu digo trilogia, não é porque só existe três filmes na franquia, né? Quem gosta aí da franquia sabe que existem outros filmes, sim. Porém, a Obras Primas do Cinema está lançando a trilogia em Blu-ray. Então, para quem quiser comprar, tem sim a possibilidade de pegar os três filmes juntos, ou pode ir pegando à medida em que eles forem liberados, digamos assim, né? Porque o segundo e o terceiro filme, eles já estão na pré-venda, já tem a pré-venda aberta para quem quiser comprar. Porém, se você quiser comprar o primeiro filme primeiro, depois o segundo e o terceiro, assim por diante, fica a seu critério também. E quem comprar as três edições, depois vai receber uma luva diferenciada, que como vocês já viram ali no começo do vídeo, essa edição ela já tem uma luva, né? E aí, quem adquirir as três edições vai ter mais uma luva onde vai poder colocar os três filmes juntos, né? Que vai ficar muito legal. Apesar de eu sempre estar falando de filmes ou de estilo Sessão da Tarde, né? Ou filmes de terror, eu também gosto muito de filmes de ação. Inclusive, eu já tinha a trilogia do Rambo aqui na minha coleção, porém era essa edição aqui em DVD. E agora, com essa edição top da balada aqui entrando pra minha coleção, então fiz aquele upgrade maroto, né? E hoje, aqui nesse vídeo, além de fazer alguns comentários sobre a edição, falar um pouquinho também sobre alguns dados técnicos, né? Eu vou comentar sobre algumas curiosidades aqui do Rambo, o First Blood, que é o primeiro filme, né? Inclusive, vim aqui a caráter com uma blusa de soldadinho. Só faltou a medalhinha do Rambo, que infelizmente eu não tenho, então coloquei minha medalhinha genérica aqui, que é o que temos para hoje. Mas quem comprou essa edição aqui na pré-venda, né? As 150 primeiras pessoas, se não me falha a memória, agora eu não lembro se era 130 ou 150, tá, gente? Mas tinha um número ali de pessoas que quem comprasse, né, os primeiros compradores, eles iriam receber um brinde que eu vi através aí de fotos que colecionadores colocaram nas redes sociais, e o brinde era justamente aquela medalhinha que os soldados usam, que eu acho muito legal, queria muito ter aquela medalhinha na coleção. Então, quem comprou aí com antecedência já deve ter recebido, porque os envios já foram feitos, né? E para quem tiver interessado aqui no produto, vocês podem adquirir ele através do site da Colecione Clássicos, que é o site oficial da Obras Primas do Cinema. Para quem não conhece ainda a Colecione Clássicos, eu vou deixar o link aqui na descrição. Então é só clicar que já vai direto lá pro produto, beleza? Então, se gostarem do vídeo, não esqueçam aí de clicar no joinha, deixa aqui nos comentários o que você achou e vamos lá. Bom, gente, eu não preciso ficar elogiando muito essa edição, porque falar que ela é muito bonita e que a Obras Primas do Cinema tá de parabéns seria chover no molhado, como diz o ditado, porque eu acho que assim, por vídeo, por fotos, já dá para perceber que essa edição tá muito caprichada, tem aqui verniz localizado, a luva é bem reforçada, fora os mimos que vem junto, que seria aqui um livreto e esses cards holográficos aqui, né, que muito bonitos, que inclusive são super cards, né? Porque eles são bem grandões. E aí eu vou aproveitar então esse vídeo para tirar algumas possíveis dúvidas de colecionadores, né? Que possa surgir aí nos comentários. Então, antes mesmo que vocês comentem, eu já vou responder aqui. Vamos lá então, gente. Primeiramente, essa edição aqui, ela vem nesse digipack, que na verdade é um digipack barra digistack, né? Porque quando a gente abre assim, é um digipack muito bonito, por sinal, né? Com essa foto clássica aqui do Rambo. E aqui aonde fica os discos é uma espécie de digistack, né? Com essas bandejinhas aqui. E aí, uma coisa que eu queria comentar é sobre o tamanho das bandejas. Recentemente, Obras Primas do Cinema lançou aqui o Exterminador do Futuro 2, né? Que inclusive eu mostrei aqui no canal, fiz unboxing, também fiz a resenha e tudo mais. Vou deixar o link aqui em algum lugar. Que vem num Digipack também, né? É uma edição assim bem parecida, Digipack barra Digistack, né? Porém, vocês vão reparar que essa edição do Exterminador do Futuro, ela é um pouquinho menor, a parte aqui do Digipack, das bandejas, né? E a do Rambo, ó, é um pouquinho maior, tá? Eu sei então que pode ter alguém que vá questionar isso, então já está aqui a resposta da sua pergunta. As edições do Rambo vêm nessa bandeja maior. Segunda dúvida que provavelmente alguém vai perguntar aí nos comentários é sobre a questão da dublagem. Porque o filme Rambo
teve, se não me falha a memória, 4 dublagens. Então, são 2 dublagens mais antigas, que era a dublagem do SBT e da Rede Globo, e outras 2 dublagens que são mais atuais, que foram feitas pra DVD, canal pago e aquela coisa toda. E aí, aqui nesse Blu-ray, nós temos 2 opções de dublagem. Então, aqui nós temos uma dublagem mais atualizada e uma dublagem mais antiga, que seria a famosa dublagem clássica. E aí você me pergunta, mas qual das 2 dublagens clássicas está aqui? A dublagem que tem aqui é a dublagem da Rede Globo, que foi a 2ª dublagem feita. Tanto na primeira quanto na segunda, quem dublou o Stallone foi o André Filho. E aí tem outros dubladores que também ficaram bem marcados aqui no filme, né? Alguns que fizeram ali o papel de alguns policiais e tal. E eu vou deixar aqui na tela, então, essa informação das dublagens, tá? Quem são os dubladores que tem nessa versão aqui, que tá no Blu-ray. Mas, então, quem já é mais ligado nesse negócio de dublagem, já fique sabendo. É a 2ª dublagem, a dublagem da Rede Globo, que está aqui no Blu-ray, ok? Bom, gente, mas agora eu vou falar algumas curiosidades sobre o filme Rambo First Blood, que é o primeiro filme da trilogia. E a primeira curiosidade é justamente sobre o nome do filme, né? Porque aqui no Brasil, a maioria dos filmes, principalmente esses mais antigos, a galera aí das traduções tem mania de colocar um subtítulo. E aqui no Brasil, então, ele ficou conhecido como Rambo Programado para Matar. Só que, vamos combinar, ele não é nenhum assassino, né? Então esse subtítulo aqui já não faz muito sentido, apesar de que o cara realmente, ele foi programado para matar, porque se ele quisesse, ele poderia fazer a limpa ali, né? O cara era fodão mesmo. Só que o nome Rambo, ele nem aparece no título do primeiro filme, na versão original do título, digamos assim, né? O nome original do filme mesmo é só First Blood, que é, numa tradução mais literal, o primeiro sangue, né? A pessoa que derramou o primeiro sangue, derramou o First Blood. E aqui no filme tem essa questão de que o Rambo, quando ele começa a atacar, digamos assim, né, as pessoas ali, que na verdade não é bem um ataque, né, ele tá só se defendendo, é justamente porque essas pessoas queriam derramar o sangue primeiro, né, tipo, vocês que me cutucaram, né, então agora aguento o rajadão, é mais ou menos isso. E pra quem não sabe, o filme Rambo, ele foi baseado em um livro que se chama First Blood. E no livro, o personagem Rambo, ele só se chama Rambo, diferente do filme, que ele tem um nome, e na verdade ele é o John Rambo, né? Só que esse nome John, ele só foi dado pro personagem no filme. No livro, ele não tem esse nome John, ele é só chamado de Rambo. E Rambo, apesar de parecer, assim, um sobrenome normal, na verdade, esse nome é o nome de uma maçã, de uma espécie de maçã. Eu tava dando uma lida aqui no livro, que veio junto com a edição, e aqui tem algumas teorias da onde teria surgido esse nome Rambo, né? Uma das teorias seria essa da maçã. Mas eu acredito que essa teoria da maçã seja verdadeira, porque eu vi num lugar aí, eu li em algum lugar, que realmente o escritor do livro, né, quando ele estava escrevendo a história, ele colocou esse nome no personagem porque a mulher dele, né, a esposa dele, chega em casa com algumas maçãs dessa espécie aí. E aí foi aí que ele se inspirou pra colocar o nome do personagem, né? Que é essa espécie de maçã aí, né? É Rambo, tá? E falando um pouquinho sobre o livro, né? No livro, tanto no livro quanto no filme, né? Quem conhece a história sabe que o Rambo, ele é um ex-veterano da guerra, um ex-boina verde. E aí depois, lá da guerra com o Vietnã, ele ficou meio... teve aquelas crises de trauma, né? Trauma pós-guerra, aquela coisa toda. Então ele tava com o psicológico bem abalado. E aí, quando ele resolve ir lá pra uma cidade, procurar um amigo dele, que era amigo dele na guerra, e ele descobre que o amigo dele morreu, né, ele fica mais hashtag chateado ainda, sai andando até que um policial confunde ele com um vândalo, um vagabundo, né, e acaba prendendo ele. E é ali que começa a revolta dele. Ele vai a todo momento tentando fugir, né, do pessoal ali. E no livro, ele é descrito como um cara super violento. Só que o Stallone, quando aceitou fazer esse filme, quando ele aceitou o papel, ele deu lá uma condição, e a condição seria que ele mexesse no roteiro, porque o Stallone, ele também é roteirista, né? Tanto que ele foi convidado pra fazer o Rambo, porque ele já tava fazendo sucesso
sucesso com o Rocky. E o Rocky, pra quem não sabe, também é um roteiro aí do Stallone, que ele que fez a história lá, né? Produziu o roteiro, vendeu a história, mas também com uma condição. Eu vendo o roteiro se você deixar eu atuar. Nosso garanhão italiano sempre dando umas condições ali, né? No mercado de trabalho, né? Então, o Stallone acabou mexendo no roteiro e foi então que ele teve essa ideia de deixar o personagem com um ar mais humanizado, digamos assim, né? Então, o Rambo do filme, ele é mais good vibes, digamos assim, né? Do que o Rambo do livro, que é mais vida louca, mais treteiro, né? Gosta de uma treta. E antes de o Stallone ser escalado como Rambo, tiveram outros nomes bem famosos ali na lista. Inclusive, um dos nomes foi Clintão da Massa, né? Clint Eastwood. Também esteve ali entre os nomes o Al Pacino, acho que o Robert De Niro, se não me engano. Dustin Hoffman, Michael Douglas, enfim, gente, tiveram vários nomes ali, né, que foram recusando o papel, e aí sobrou pro Stallone, né, que na minha opinião ficou perfeito, né, gente? Ali ao longo das gravações, tiveram algumas cenas que estão no filme, mas que foram meio que um improviso, digamos assim, né? Algumas meio que improvisadas, meio que consequência ali de alguns fatores ali de filmagem, né? Como, por exemplo, uma cena que o Stallone dá um soco no nariz de um policial e quebra o nariz dele. Na verdade, eu acho que não é bem um soco, é uma cotovelada. E ele quebra o nariz do cara de verdade, e aí depois a gente consegue reparar até que durante as filmagens do filme todo, ele tá com um band-aid, um esparadrapo, alguma coisa assim no nariz, porque de fato o nariz dele estava quebrado, né? Aquilo não era uma coisa que estava no roteiro. E como eu falei, né, no livro a história tem algumas coisas que são um pouquinho diferentes, principalmente com relação à personalidade do Rambo, e uma das coisas que também é diferente é a questão do final, que no livro o Rambo tem um final mais trágico, digamos assim. E no filme foi gravado de fato um final que não foi ao ar, que depois eles resolveram modificar, e eu vou mostrar pra vocês ali depois, no final desse vídeo, que aqui nos extras do Blu-ray, este final que foi deletado, está ali no Blu-ray como final alternativo, que é a morte do Rambo. Então, basicamente é isso, gente. É claro que tem muitas outras curiosidades aí, né? E vocês podem conferir muitas dessas curiosidades, acredito eu, através dos extras, porque eu não assisti os extras ainda, tá? Mas eu vou colocar ali pra vocês verem também quais são os extras que tem aqui na edição. E como eu comentei antes, aqui no livreto também tem várias informações legais aí pra quem quiser conferir, né? Pra quem tiver adquirido aí esta edição, ok? Então agora eu vou colocar o Blu-ray ali no player pra vocês verem os detalhes de dublagem, de extra, qualidade de imagem, legenda, aquela coisa toda. E depois eu volto aqui pra finalizar o vídeo, beleza? Então vamos lá! Bom, pessoal, então vamos começar aqui com o primeiro disco, que é o disco em Blu-ray, disco do filme. Então bora lá! Galera, só lembrando que geralmente tem uma musiquinha no menu e eu deixo o volume bem baixinho pra não dar problemas de direitos autorais, tá? Então tá aí o menu de Rambo, programado para matar. Vamos lá, muito bonito esse menu, inclusive. É, então temos aqui filme, cenas, então aqui a seleção de cenas. Temos aqui os ajustes, então nós temos inglês 5.1 e 2.0. E o português nós temos a redublagem e a dublagem clássica. Como esse filme teve várias dublagens, inclusive duas dublagens que são tidas como dublagens clássicas, digamos assim, eu vou colocar um trechinho aí pra vocês verem. E aqui nós temos a opção, então, pra quem quiser ver legendado, né, sem legendas ou com legendas em português, com a legenda branca ou amarela, tem essas duas opções. Aqui também é possível assistir com o comentário do Sylvester Stallone, tem legendas aqui nos comentários, tá? E também tem como assistir com o comentário do autor do livro que deu origem ao filme, né? Então, temos estes extras, digamos assim, né, de comentários, e tem os extras que são extras de verdade, né? Então nós temos aqui O Sucesso Avassalador de Rambo nos anos 80, parte 1, são 18 minutos. Depois, Como Se Tornar Rambo, parte 1, 14 minutos. E A Restauração, 2 minutos. Acredito que no disco de extras, então, deva ter a parte 2, né, desses extras aqui.
Mas eu vou colocar o disco agora pra gente ver. Mas antes, vou colocar então um trechinho do filme pra vocês conferirem aí a dublagem clássica, beleza? Então, vamos lá. Bom, gente, eu vou colocar aqui numa cena em que tem a voz do Stallone, né? E vou deixar a legenda ativada também, porque teve um outro vídeo que eu fiz que me perguntaram também como é o tamanho das legendas que Obras Primas coloca aí e tal. Então, quem tiver essa dúvida, já vou deixar aí a legenda ativada, tá? Então, essa daqui é a dublagem clássica e eu vou colocar também o trechinho da redublagem que tem nesse Blu-ray, tá? Então, vamos lá. Pode ver que a letra é dele. Ele vem tempão pra encontrar esse lugar aqui. Agora eu vou colocar a redublagem. Pode ver que é a letra dele. Foi difícil achar esse lugar aqui. Bom, gente, agora eu coloquei aqui numa cena que tem a voz desses policiais, que também é pra vocês terem uma noção, tá? Vamos lá. Primeiro, dublagem clássica. Meu Deus, olha só. Aonde ele andou se metendo? Isso não importa. Agora eu vou colocar a redublagem, que é pra vocês verem então como é a redublagem que tem aqui nesse Blu-ray. Ih, nossa, olha só isso. Onde será que ele se meteu? Onde que ele se corta? Muito bem, coloque suas mãos na cabeça e vire. Então é isso aí, gente. Agora eu vou colocar o disco de extras pra vocês conferirem aí e bora lá. Bom, gente, então esse é o disco de extras e nós temos aqui então Criando Rambo, 22 minutos. Final alternativo, 2 minutos. Erro de gravação, 1 minuto. Cenas deletadas, 2 minutos. O Verdadeiro Vietnã, 27 minutos. Forjando Heróis, Os Boinas Verdes da América, 10 minutos. E trailer original, 2 minutos. Aqui nós temos, então, os ajustes dos extras, que seria referente à legenda. Para quem prefere a legenda branca ou então a legenda amarela, vocês podem escolher aqui. Ou para os poliglotas, trogloditas de plantão, podem ver sem a legenda, tudo bom, tá bom? Então é isso aí, galera. Bom, galera, então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado aí das informações. Quem quiser adquirir aqui este item, que é mais um lançamento da Obras Primas do Cinema, vocês podem adquirir lá no site da Colecione Clássicos, que é o site oficial de vendas da Obras Primas do Cinema. Então é só acessar www.colecioneclassicos.com.br e eu vou deixar o link aqui na descrição também, beleza? Então é isso, gente. Comentem aqui o que vocês acharam e comentem aí o que vocês acham da trilogia e da franquia Rambo no geral, né? Porque como eu falei, eu tenho aqui a trilogia na coleção, mas existem outros filmes, então me contem aí o que vocês acham desses filmes num geral, beleza? E vamos interagir aqui nos comentários. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Tchau, tchau e até a próxima!